people, how are you today? Hoje nós vamos estudar sobre os animals. A história que hoje eu vou contar se chama A Ovelha Rosa de Dona Rosa e foi uma sugestão da Tamara. Vamos lá? E começa assim. A Fazenda Rosa de Dona Rosa não era uma fazenda comum. Tinha um pequeno detalhe que a tornava diferente. Sabe o que é? Tcharam! A ovelha rosa. É que a Dona Rosa gostava tanto, mas tanto da cor rosa. Imagine você que ela pintou o curral, o celeiro, o galinheiro, a casa, tudo de cor de rosa, por dentro e por fora. E deixou na porta 2 latas de tinta da cor rosa, no caso de alguma emergência. Daí explica por que a ovelha era rosa. Um belo dia, estava a ovelha passeando quando tropeçou numa lata de tinta. E ficou toda cor de rosa. E olha, que ela tentou se lavar de todas as maneiras. Tomou banho de rio, tomou banho de bebedouro, até de chuva. Mas nada tirava aquela cor. Mas não vou negar, a Dona Rosa até achou que ela ficou bem mais bonita. Imagine você, qual outro bicho que a Dona Rosa também adorava? Vou dar uma dica, ele também é cor de rosa. Se você disse que é o porco, você acertou. Mas sabe, pra falar a verdade, a ovelha ela não gostava tanto assim da cor rosa. O que ela mais queria era poder brincar, correr com os outros bichos. Mas ela começou a perceber que toda vez que ela saía correndo pela fazenda, brincando, as outras ovelhas ficavam rindo dela. E era comum vê-la triste, solitária, sem ter ninguém para brincar durante a fazenda. Até que um dia estava a ovelha rosa sozinha, quando a galinha resolveu puxar a conversa. Ovelha, por que você tá assim tão triste? E foi assim que a ovelha explicou que ela estava daquele jeito porque ela era diferente. E ela não gostava de ser assim. Quando a galinha percebeu que o que deixava triste a ovelha era sua cor, o rosa, a galinha teve uma ideia. Sabe o que ela fez? Se pintou todinha de cor de rosa. E as duas ficaram brincando o dia inteiro lá na fazenda. A ovelha rosa e a galinha rosa. Elas brincaram. E no dia seguinte, os bichos acharam aquela ideia fantástica. E sabe o que eles fizeram? Se pintaram também. Imagine você, o cavalo, o gato, o cachorro, o pintinho, a galinha, tudo cor de rosa. A fazenda virou uma festa cor de rosa. E a ovelha adorou. Mas quando a noite chegou, caiu uma chuva tão forte, mas tão forte, que levou a tinta de todos os bichos. De todos, menos da ovelha rosa. Aquela tinta que ela tinha sido pintada era uma tinta diferente. Mas só então que os bichos entenderam que eles não precisavam ser todos da mesma cor para poderem brincar juntos. Afinal, cada bicho é de um jeito, cada bicho é de uma cor. E são lindos da forma como são. E o melhor, quando a ovelha rosa percebeu que ela era aceita do jeito que ela era, ela ficou feliz. E pela primeira vez, desde aquele dia que ela tinha sido pintada de cor rosa, lá na fazenda da Dona Rosa, ela não se sentiu triste. Não se sentiu triste em ser diferente. E entrou por uma porta, saiu por outra. O rei, meu senhor, que lhes conte outra. Até a próxima! Hello, my little babies! Estamos aqui mais uma vez para uma aula de inglês. E o tema qual é? Os nossos farm animals, os nossos animaizinhos da fazenda. Nós temos aqui que nós vimos semana passada o nosso amiguinho Rabbit, a nossa amiguinha aqui branquinha, a Chicken, o nosso amiguinho aqui marronzinho, o Horse, a outra aqui toda pintadinha, nossa amiguinha Cow.
Temos aqui embaixo de cinza, donkey. O outro amiguinho aqui de cinza, o dog. E a nossa amiguinha tão fofinha, a nossa amiguinha sheep, certo? Então, vamos ver agora o que pede na nossa tarefinha. E a tarefinha de hoje pede o seguinte: cubra os pontinhos fazendo a sequência numérica e depois cole a sua foto na parte indicada, tá certo? Tem dizendo aqui, ó, nós vamos cobrir os pontinhos do nosso tractor. E aqui tem dizendo, recorte essa parte e cole a sua foto. Não precisa ser por trás não, certo, gente? Pode cortar só a fotinha mesmo e botar aqui na frente, tá bom? Vamos lá. Vou cobrir aqui os pontinhos. Eu cubro daqui, vocês cobrem daí. Estão vendo a sequência numérica aqui, ó? Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estão vendo? Então, vamos lá cobrir essa sequência e tem um restinho, tá certo? Até o finalzinho, todinho aqui os pontinhos. Vamos lá. Vou colar minha fotinha e agora os pontinhos. Olha só como ficou legal. Ainda tem também a outra palavrinha, certo, gente? Aqui nós cobrimos o tractor e agora vamos cobrir o nome dele. Estão vendo as letrinhas todos pontilhadinhos? Nós vamos cobrir agora, tá certo? Olha só, que bonito. Olha só ele aqui na fazenda e os nossos amiguinhos. Então é isso, pessoal. A aula de hoje fica por aqui. Fica com Deus. Bye, bye. Até a próxima.